E aí, galera retada, beleza? Meu nome é Jefferson Ribeiro, você está no Cangaceiro HQ. Hoje, antes de mais nada, né, curte o vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho para que você fique antenado nas novidades aqui do canal, beleza? Hoje o cenário tá um pouco diferente, né? Tô até parecendo lá o cara do Soco Foguete, né? Que ele às vezes grava no carro também. Porque eu não tô em casa, eu tô viajando, tô no interior da Paraíba. E aqui foi o lugar mais silencioso que eu encontrei, porque a casa é bem movimentada onde eu tô. Hoje eu vim falar para vocês sobre as vantagens do formatinho, né? Tô falando não necessariamente questão de preço, mas o fato de que o formatinho, por ele ser mais compacto, ele cabe em praticamente qualquer lugar. Você consegue carregar vários sem comprometer aí o espaço na sua mala, na sua mochila, na sua bolsa, porque ele cabe em todo canto. Eu fiz essa viagem, eu queria ler, estava continuando, né, minhas leituras, e eu trouxe alguns. Então vou mostrar aqui rapidinho. Trouxe Tex 610 e 611, forma um arco completo essa edição aqui da mensal, né? Trouxe, estou terminando a leitura, Tex Anual 9, Forte Saara, excelente. Tex Anual 10, O Esquadrão Infernal. Ainda não li, nem folhei, nem nada. Tá no plásticozinho aqui. Vou ler muito em breve. Esse aqui que eu tava querendo ler há um bom tempo. Super Almanac, número 2. Tex. Formatinho. O bicho é grossão, né? 436 páginas. E por fim, trouxe J. Kendall, Aventuras de uma Criminóloga, número 133. Tô na beira da estrada, viu, galera? Bom, então foram esses os quadrinhos que eu trouxe, né? Para poder passar o tempo aqui em alguns momentos, tal. E não ocupou praticamente nada de espaço na minha mochila, não comprometeu nada, não deixei de trazer nada essencial, para colocar gibi. Né, nem tô nem neles ficam numa posição que possa comprometer a integridade física, né, dos quadrinhos. Eles não vão amassar nem nada, porque eles couberam direitinho lá no espaço que eu reservei para eles. Então, assim, eu trouxe pouca bagagem e mesmo assim deu para trazer aí uns gibis, mas eu acredito que se eu fosse trazer formato americano, formatos até maiores, capa dura, essas coisas, aí já seria mais complicado, eu não poderia trazer tantos, pesaria mais na mala, obviamente, mas isso não seria muito um problema. Mas, assim, para vocês terem uma noção, que muita gente critica o formatinho, mas eu acho que tem essa vantagem que eu acho bacana de você estar carregando uma leitura para todo canto. Eu acho que era um hábito que eu tinha e que eu ainda tenho, estar sempre com um gibi ou um livro à mão, né? Então, quando eu pegava ônibus, né, eu sempre ia com um gibi ou um livro na mochila, né, e entre uma viagem e outra, né, eu ia lendo, também matando tempo, às vezes no trabalho mesmo, no horário de almoço. Então, tem essa vantagem, né? Então, gente, era basicamente isso. Comenta aí se você costuma andar com seus formatinhos para todo lado, algum quadrinho, algum livro, né? O que é que você acha dessa opção, né? Muita gente gostaria de pôr um fim aos formatinhos, eu não sou totalmente a favor, mas também não sou totalmente contra, claro, salvo raras exceções. E é isso, vamos dialogar um pouco, né? Por fim, antes que eu esqueça, né? Hoje é o domingo do Dia das Mães, então eu desejo um feliz Dia das Mães para todas as mães aqui do grupo, e de qualquer outro lugar, para sua mãe, né? Se você ainda a tem. E lembrar que mãe não é necessariamente aquela que coloca no mundo, e sim a que cria e que lhe ensina os valores que nós precisamos aí para enfrentar a vida. Então, gente, um abraço a todos e bora ler quadrinhos.